Salve nação, beleza galera? Continuando aqui os trabalhos com o Metal no Vale Festival Online em Minas Gerais. Aquele trabalho que a gente faz aí antes, né, dos festivais, conversando com as bandas que participam aí junto com a gente, né? Dessa vez estamos aqui com mais quatro bandas que irão participar do Metal no Vale Festival Online em Minas Gerais. O melhor do rock mineiro e um só festival. Uma homenagem aí da Metal no Vale a esse grande estado brasileiro que tem grande importância aqui em nossa cena e também na cena lá do exterior. Antes de iniciar aqui, eu gostaria muito de estar agradecendo aí a JM Produções, a Will Lopes Produções, a Underdose e também a Tour Rock Brasil, que estão sempre nos apoiando aí. E nesse vídeo também gostaria de agradecer aí ao Abel Martins, da Undermarts, que vai estar aqui fazendo uma pergunta para essa galera aqui. Já já aqui na entrevista, beleza? Lembrando a todos também, para quem assistiu o primeiro vídeo de entrevista, esse é o segundo, que para quem está assistindo os vídeos, está concorrendo aí a um presente da Metal no Vale. Um CD aqui da banda Tublues, 20 anos da banda Tublues, uma banda de rock and roll, aqui de Lorena, São Paulo. E também o CD do Alexandre Freitas, é um guitarrista aqui de Lorena também. Muito bacana, todos os trabalhos autorais. Beleza? E para concorrer, como eu falei no primeiro vídeo, é só quem já é inscrito no canal deixar um comentário aqui embaixo, compartilhar o vídeo. Quem não for inscrito no canal ainda, é só se inscrever, deixar um comentário e compartilhar o vídeo, beleza? O sorteio de CD serão aí dia 23 de maio, um dia depois da estreia do Festival Minas Gerais, às 19 horas no Instagram da Metal no Vale. Então, para concorrer, só se inscrever, se tiver inscrito, comentar, compartilhar e vai estar concorrendo aí a dois CDs que o Metal no Vale vai entregar aí na sua casa, com frete pago. Bom, vamos lá então, pessoal. Hoje, nesse vídeo aqui com a gente, vai estar aqui a banda Uganga, de Araguari, Seu Juvenal de Ouro Preto, Ofensor de Belo Horizonte e o Sepulchral. É Sepulchral ou Sepulcral? Sepulcral. Sepulcral Voices de Belo Horizonte também. Temos duas bandas aqui, das antigas mesmo. Hoje aqui tem um pessoal forte aí da cena mineira aí do underground. A gente conhece esse pessoal que tá aqui. Representando a banda Uganga de Araguari, está aqui com o brother Manu. Beleza, Manu? Beleza, mano. Sossegado. Salve a todos aí. Manu, é a segunda vez que está trocando uma ideia aqui com o Metal no Vale. O Ganga participou aí da primeira edição, né, do Metal no Vale Festival Online junto com a gente. Foi bem legal. Inclusive, para quem não viu essa entrevista minha com o Manu, vou deixar aqui nas descrições do vídeo essa entrevista para a galera tá lá prestigiando também. Manu, desde quando que tem o Ganga tá na ativa, cara? Cara, desde 93. Desde 93? 93, o primeiro show, inclusive, foi com o Zaca, do Seu Juvenal, aí na guitarra. Ele foi o primeiro guitarrista. Olha, que E legal, cara, que legal. ficou pouco tempo, mas foi o primeiro guitarrista. Que legal, que legal. Então, falando nisso, quais são os integrantes da banda agora? Parece que tem um guitarrista novo aí, né? Não me peça pra falar todos, porque puta merda, já não sei mais quantas pessoas passaram pelo Ganga, mas atualmente, cara, eu no vocal. Nas guitarras tem o Christian, que tá desde o primeiro álbum já e um pouco antes, né? Na outra guitarra tem o Humberto Boldrini, que entrou agora, vai estrear com a gente aí em breve aí. E na cozinha, baixo bateria, o meu irmão na batera, Marco, e o baixista, irmão do Christian, Rasnag, nas quatro cordas aí. Beleza. Estamos aqui eu também representando a banda Seu Juvenal, o Zaca. Beleza, Zaca? Tranquilo, velho? Beleza, irmão. Zaca Beleza. que tá lá ao fundo, a galera lá no estúdio, o pessoal da banda tava fazendo um trampo aí, né? Ensaiando, a galera da banda tá lá. Um abraço para todo Aí, mundo aí. beleza, Tamo junto. beleza. Obrigado pela participação no festival. O Seu Juvenal que tá inativo desde 97, né, cara? 97, irmão. 97. E quais são os atuais integrantes da banda aí? Cara, eu, guitarra, back vocals, Renato, batera. Bruno, vocal, e Fabiano Minimin, contrabaixista. Bacana. Antes de eu fazer uma pergunta aqui pro pessoal das outras duas bandas, antes que eu me esqueça aqui, cara, eles lançaram um primeiro demo tape, Seu Juvenal, intitulado assim,
Cyberjecas no Sertão da Farinha Podre. Puta merda, mano. Antes que eu me esqueça, como é que surgiu a ideia de fazer um nome desse pra uma demo tape, cara? Da onde que surgiu essa ideia aí, cara? Que puta de Farinha Podre que é essa aí? Cara, Farinha Podre é o seguinte, ali no... onde o Beraba tá, onde o Manel tá agora lá, Araguari, Uberlândia, é, né, nos velhos tempos, no século XIX, é, eles chamavam lá de Sertão da Farinha Podre, entendeu? E aí, então, a gente era moleque, a gente achou esse nome, pô, que chama Sertão da Farinha Podre, era só uma referência mesmo, é, nosso começo punk ali, e aí, os Cyberjecas, né, a gente é jeca pra caramba, da roça total, e ao mesmo tempo linkada aí com tudo que tá acontecendo, né? Então, foi isso. Bacana, mas você lembra o nome das músicas dessa demo aí? Lembro, cara. Fala aí pra gente o nome. Ô, cara, tinha o Encontro do Chevrolet 55 com a Mulher do Zé do Caixão. Olha só pra você ver. Eu imaginava o nome das músicas, pelo nome da demo, então eu falei, nossa, deve ser muito louco o nome das músicas. Então vamos lá, uma, vai outra. Fala pra gente o nome das músicas aí. Ô, cara, a gente tinha uma bem sexista, assim, que hoje em dia seria totalmente fora. É, a galera ia grilar, principalmente nossas fãs mulheres. É, uma das músicas que chamava Comer Mulher. Aí tinha a outra que era uma homenagem ao nosso local sagrado lá na região que a gente vai, todo mundo vai até hoje, que é o Rio Claro, que é um local foda. E é, Cacheiro Viajante. Isso aí, essas quatro. É, que, pelo jeito é a mais light, né? Com certeza. Ela era. É a mais light de CD. Ela era mais tranquila. Ela foi o Cacheiro Viajante mesmo, brother nosso que fez ela. Douglas, Douguei. Bacana, bacana. Estamos aqui também com o Alexandre aí, representando a banda Offensor. Beleza, Alexandre? Fala aí, Paulo. Beleza? Beleza, moçada? Como é que estão as coisas aí? Saúde pra todo mundo aí, que é o que a gente precisa pra estar vivo. A gente que é mais velho. A banda Offensor, que é de Belo Horizonte, e a banda começou aí em 86. 86 era a minha fase mais ferrada, entendeu? Dois. Então, nossa senhora, parece. Então, eu que sou mais tiozão aqui, acho que se marcar, eu sou mais velho aqui da galera. Eu não vou ficar perguntando idade aqui e tal, mas é uma banda que vem de muito tempo aí, a banda que tem estilo punk rock, que gravou o primeiro disco punk rock de Minas Gerais, né, cara? Participaram Exato. Do primeiro disco punk rock de Minas Gerais. É isso mesmo? E assim, foi um split com o Ataque Epilético, na verdade. Puta, muito legal, hein, cara? Faz parte da história mesmo, de verdade, hein, cara? E quem tá aí? Teve várias mudanças a banda, e agora? Quem que tá tocando na banda aí? Como é que tá a banda agora? Na verdade, um entra e sai. Hoje sou eu, Alexandre, no baixo, no vocal aqui, o Cachorrão, acho que dá pra mostrar aqui a minha esquerda aqui, o Giovanni na guitarra e o Léo. Léo e Giovanni são da formação original da banda desde 86 aí também. Legal, legal. Luiz, Death Thrash Metal, de primeira linha também, né, cara? É, das antigas, 87 os caras também, olha só pra você ver. 87 também, outra banda das antigas aqui que tem grande significado pra cena rock do Brasil, né, cara? É muito bacana. É, vocês lançaram entre 87 e 82 quatro demos, né? E depois a banda parou e voltou só em 2017, é isso mesmo? É, na verdade, nós paramos e voltamos em 2015, né? Paramos em 92, voltamos em 2015, só que nós voltamos com a mesma formação que nós paramos, né? E somamos com o Ronaldo Ronsetti, que tocou no Impurity, toca no Impurity, já teve passagem por outras bandas na cena mineira, Alpebertes, várias bandas, né? Além de ser tatuador e desenhista, fez várias capas também, capa para Sarcófago e diversas bandas. Bacana. E quem participa da banda hoje? Quem toca na banda hoje, tá? A formação é o Arley no vocal, PP no baixo, Lélio e Metralha na bateria, inclusive toca em certo Portos, o Ronaldo Ronsetti na guitarra e o Luiz Sepulcral na guitarra. Bacana. Ô, Manu,
O Ganga lançou aí 5 discos de estúdio e um ao vivo, né? Gravado na Alemanha. Fez 2 turnês europeias, né, cara? Percorreu aí alguns países, né, cara, da Europa. E foi uma, eu estive conversando com o Manu, foi uma coisa muito legal. Rapidinho, Manu, antes de nós falarmos a respeito do último CD, que é o Servos, fala pra gente, cronologicamente falando, o nome do CD e o ano pra gente, pro pessoal conhecer aí. Teve 3 ou 4 demos antes, depende da visão de cada um aí. Tem gente que fala que foi 3, outros eu falo que foi 4. E depois aí já Atitude Lotus, Na Trilha do Homem de Bem, Atitude Lotus 2002, Na Trilha do Homem de Bem 2005, volume 3, Caos, Karma, Conceito, em 2010. Em 2013, o Eurocaos, que é gravado no Razorblade Festival na Alemanha, um disco que tem mais uns bônus também, mas o principal é esse disco ao vivo. Aí, 2014, o Opressor. E 2019, o Servos, né? E, além disso, tem também o DVD, Manifesto Cerrado, que consta na discografia, como um item da discografia também, né? Bem bacana. Eu indico o CD Servos. A galera aí que não curte o metal aí, né, cara? Em português, cara, sabe? Tem que escutar o Ganga também e as bandas que cantam em português e prestar atenção no som da galera, sabe? Que é muito obrigado mesmo, sabe? É atitude, é profissional, é como os gringos, sabe, cara? Só que não fala em inglês, fala em português. Olha aqui, ó, o CD Servos tá aqui. Eu tenho os outros dois também ao vivo, né? Tem esse aqui também, o Opressor. Entendeu? Tá faltando só 2 pra minha coleção aqui. Eu curto bastante o Ganga aí. E como é que tá sendo, o Manu, a repercussão dos Servos aí, cara? Tá legal? Cara, o Servos era pra ser o álbum que a gente ia mais ter tocado, né? Pois é. Primeiro a gente cancelou uma tour no Chile, né? Assim, no comecinho da pandemia, um pouco antes, assim, né? De um pouco antes até. Não foi nem por questões de pandemia, não. Já foi, sei lá, já foi foda. Mas aí tinha a turnê na Europa e tinha a Rússia, né? Já fechado, o custo de transporte, as datas, carta convite de festival, tudo muito arrumado, né, cara? E aí veio pandemia, né, velho? Então, assim, é o disco que a gente ia mais rodar. Aqui no Brasil tinha, acho que umas 10 datas fechadas já. Tinha uma mini tour com o Macacones, tinha show em vários lugares aí. E a gente até tá tudo postado no site lá, as datas, né, os cancelamentos e tal. E aí virou um álbum, né, cara? Foi o álbum mais rebuscado nosso, único com 3 guitarras, tudo acabou sendo o disco da pandemia. Então, acho que era pra ser, né? Tipo assim, pra gente tá até bom, ninguém ficou mal, enfim, tá todo mundo vivo, né? Então nem vou ficar nem reclamando muito. Mas foi um disco que a expectativa era de pegar muita estrada e acabou sendo o disco de ouvir em casa, né? E, enfim, fazer outros trabalhos. E aí motivou já a gente começar a compor de novo. Beleza. Mas a repercussão foi muito boa. Na mídia, assim, ele entrou em várias listas, a gente segue vendendo ele. Enfim, nos shows estava vendendo bem também, pela Incêndio. Todo mês a gente manda, tem venda aí para vários lugares do Brasil, Nordeste, Sul, Interior, São Paulo, Minas. Então tá legal, assim. A repercussão foi ótima, mas eu acho que ele poderia ter rendido mais se a gente tivesse tido a chance de ir para a estrada divulgar o disco, né? Bacana. Em relação a CD físico, CD música digital, nós temos aqui hoje, participando junto com a gente aqui, um amigo nosso, que é o Abel Martins, da Undermarts, para fazer uma pergunta aqui pra galera, bem legal. Abel, beleza, Abel? Como é que você tá, meu velho? Tranquilo, cara? Manda aí pra gente aí, fala pra nós aí. Fala, Paulo! Muito obrigado, cara. Muito obrigado pelo convite, pela participação. Salve, galera que tá aí assistindo o Metal no Vale Festival Online Minas Gerais. Eu sou Abel Martins, do canal Undermarts, e vim aqui fazer uma pergunta aí para essas bandaças aí que estão participando desse festival. A minha pergunta é a seguinte: como é que vocês veem o futuro da mídia digital, do CD físico, com essa pandemia, né? Que não temos aí shows, não estamos tendo aí como divulgar, porque o CD, a mídia física, normalmente acontece ali, né? Terminou o show, a galera vai lá e compra e adquire o material da banda. Como é que vocês estão lidando com essa questão, já que não estamos tendo shows ao vivo, né? Presenciais, vocês pretendem
se dedicar aos streamings digitais ou vocês ainda pretendem lançar CDs físicos? Estou aqui ansioso pelas respostas aí da banda. Muito obrigado, Paulo. Valeu. Obrigado. Estou aqui, ó, esperando a resposta. Metal no Vale, Festival Online Minas Gerais, gente. Ó, que da hora, Paulão. Estou aqui aguardando a resposta das bandas, hein? Cara, pode falar responde aí já? Eu tava falando com o Manu. Manu, responde você primeiro. O que você acha da pergunta do Abel aí? Responde para ele aí. Cara, eu vou sempre buscar lançar material físico também, mas não vou me iludir de, sei lá, fazer muitas cópias, porque cada vez você vai vender menos, né? Quanto mais você tocar, independente da região que você for tocar do planeta, você vai vender mais ou menos. Então, quanto mais estrada, mais disco, né? Mas sempre vou querer fazer vinil. A gente tem vinil do opressor, todos os álbuns saíram em CD, com encarte, tudo, para ter isso como um item também. Eu acho que isso traz um pouco mais de credibilidade para a banda. Mas é inevitável a questão da internet, a molecada escuta muito mais no pendrive, tem que dar valor para isso também. Acho que ficou uma coisa mais segmentada de mercado, assim. Mas eu sou a favor, eu gosto de álbum fechado, seja um EP, enfim, algum full mesmo, um compacto, eu gosto desse formato split. E eu sempre vou buscar ter também a possibilidade de lançar físico, né? Observar o mercado aí. Bacana. Mas, Luiz, como consumidor, me interessa. Eu também, sinceramente também. Que legal você ter o CD físico, né? Pra quem pode ter o CD físico, é muito interessante. Eu gosto. Eu tenho uma coleçãozinha aqui. Luiz, o que, que você acha? Sua resposta. Eu penso também da mesma forma. A questão de você estar tocando, você cria essa expectativa e acaba vendendo mais CDs físicos, né? E mais merchandising e tudo. Mas como a gente não está com essa expectativa, a gente realmente tem que colocar em streams em plataformas de streaming. Mas o Sepultura ao Vale se também preza por material físico. Nós não somos. Nós sempre vamos estar colocando material físico para ser divulgado. Inclusive, nós também estamos negociando colocar o LP, né, do disco, e fita também a gente também coloca disponível para ter. A gente acredita que esse tipo de material ele interessa, você tem um público ali muito fiel a esse tipo de material, disco, LP, CD, LP, fita, né, não é grande, mas é muito fiel e adquire e gosta disso, né. Então assim, você tem, você vende, né. E a plataforma de streaming você divulga, né? Só que você cai no oceano ali, você é um peixe no oceano, né? Já o disco, você é uma peça para colecionador. Então a gente preza muito em cima dessa questão do material físico, sim. Nós vamos continuar investindo nisso. Bacana. Pô, cara, é o seguinte, show, troca de ideia, material físico no show, para mim isso é insubstituível. A energia que isso tem, eu acho que nada vai superar isso. Nós estamos passando por um momento, nós que trabalhamos com protesto diretamente, o cara tem que te olhar, tem que ver o sangue no seu olho, que você está falando é com raiva mesmo e está protestando mesmo. Eu acho que isso não substitui. Eu até falo com um pouco de energia quando eu falo disso, porque é o que a gente preza mesmo. E, cara, tem seu espaço, sim. Nós tivemos que nos reinventar aí agora e lançar som dentro de estúdio, em forma online, mas eu não acredito que isso vai ser eterno, não. Eu acho que vai voltar sim e vai ter espaço, e quem tiver tido problema aí com venda de CD por agora, pode esperar que isso vai voltar, e pra mim isso vai voltar forte. Isso não acaba, não. Bacana. Zaca? Não, eu concordo. Não tem muito o que dizer. Eu acho que um detalhe, só porque a gente gravou, a gente teve oportunidade de prensar um vinil, e a gente ficou impressionado com o vinil, ele tem uma receptividade impressionante, né? As pessoas querem. Infelizmente, a gente está nesse momento, por todos os motivos, e além de tudo, esse dólar aí, né? Exorbitante, e tudo fica muito caro. Mas eu tenho certeza também que o streaming vai aumentar, vai evoluir, mas ainda mais para as bandas que estão na estrada, né? E é aquele negócio, como o Alexandre falou, essa questão do olho no olho, né, cara? Então, assim, acabou um show bem feito, a galera vai em cima, diz que quer o merchan, quer boné, quer coisas físicas, né?
E o vinil, eu me impressiona a longevidade do vinil. Espero que continue, eu quero gravar outro, com certeza. Bem bacana. E vocês, Osaka, vocês gravaram mais 4 CDs, né? Depois da demo, teve lançamento de mais 4 CDs, né? Isso, a gente tá agora indo pro quinto, né? A gente entra no estúdio dia 19 de maio agora. A gente vai fazer um disco aí, umas 10, 12 músicas. E aí a gente vai, é aquela questão, a gente vai prensar, mas inicialmente nós vamos fazer aquela, vamos soltar single a single, vamos trabalhar como as pessoas têm trabalhado aí, né? Mas a gente gosta de fazer um álbum fechado, ter uma ideia, isso a gente gosta. Bacana. É, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Vocês mesmo aí, cara, falam a respeito de vocês próprios assim. Vocês são muito punk para ser pop e muito indie para ser metal. Então, qual o estilo que você fala que se define a banda, então? Qual é que é o bagulho? Como é que é? Ih, cara, eu não sei. Porque a gente até tem um disco que a gente chama ele de rock errado, porque a gente já escutou muito isso, né? Ah, o cara vai... Como é que a gente vai trabalhar o som de vocês? Como que... Tá, tá, tá. Cara, esse não é um problema nosso, né? Assim, a gente foi criando realmente um público. A gente tem um público que nos acompanha, que é um público que gosta de ser surpreendido, entendeu? Então a gente. Esse próximo disco mesmo, ele vai vir com uma outra sonoridade, outra. A gente tem essa característica, nada contra bandas, sabe, que gostam de repetir fórmulas, eu acho isso demais também. Tem banda que é mestre nisso. Mas não é o caso do Seu Juvenal, não. E o nome pro nosso. A gente é rock, cara. A gente toca rock and roll, rock. Rock seco, rock mesmo, guitarra, baixo, batera, vocal, cantar em português, é muito protesto e muito peso. Agora, o que a gente é, sei não, cara. Tem que escutar pra saber. É um som muito louco. Inclusive, pessoal, pô, só tem bandaça aqui no festival. Não vamos nos esquecer aí de estar se inscrevendo aí em todas as redes sociais das bandas que estão participando aí do festival. Minas Gerais, Metal no Vale, Festival Online Minas Gerais, que vai estrear aí dia 22 de maio, às 20 horas, no canal YouTube da Metal no Vale. Vai estar imperdível. Vamos se inscrever aí no canal dessa galera aí, se inscrever no canal Metal no Vale. Inclusive, lembrando a todos aí de sorteio, hein? Deixe seu comentário aqui, compartilhe esse vídeo e concorra aí a 2 CDs. Um do Tublus, que é do César Heavy, Papai Noel dos Infernos, grande rock and roll de Lorena, fodido esse CD aqui, 20 anos de carreira também, e o CD do Alexandre Freitas aqui, olha. Se já é inscrito, é só comentar e compartilhar. Se não é inscrito aí, se inscreva, compartilhe, comente. E o sorteio vai ser aí dia 22 é a estreia do festival aqui. O sorteio vai ser dia 23 de maio, às 19 horas, lá no Instagram da Metal no Vale, ao vivo. Como é que tá o Offenson agora, Alexandre? Gravou algumas demos e tal, e agora em 2020, 2019, você gravaram um CD, né? 2019, rolou um CD, na né? Na verdade, foi uma demo, né? Uma demo. CD demo. Demo. 2016, mas ela finalizou em 2018 já comigo com o último som. Você já estava dessa pandemia. Sim, eu cheguei em 2018. Eu tenho uma história com o Offenson desde o início, eu até passei pela banda. Isso, até passei pela banda em 96 nos locais, depois saí, mas sempre acompanho a banda desde o início. Belo Horizonte tem uma particularidade, quem é da década de 80, Luiz sabe disso, Manu deve ter visto isso muito, a gente tem uma irmandade muito grande entre a maioria das bandas aqui, né? Então a gente caminha junto nesse sentido. E por causa dessa pandemia e essa falta de show, a gente está preparando material novo aí, cara. Então nós estamos com um setlist aí de uma penca de música nova, estão batalhando isso para conseguir. Lançaram um single agora, né? Filhos do Cão, tem um single de vocês agora, né? Filhos do Cão. Isso, exato. É um dos sons, né? E tá saindo mais coisas aí. A gente pretende que a hora que as coisas melhorarem e puder ter show, a gente já tá com o material prontinho aí, já disponível em formato físico de preferência aí para todo mundo também. Beleza. Bem legal mesmo. Ô, Luiz. Como é que vai estar a banda agora? As novidades aí, cara? Como é que tá pra agora 2021? Como é que vai fazer agora? Como é que rola? Então, como a gente pandemia. Ficou parado aí com relação à pandemia, né? Tá todo mundo parado, não pode dar show. Então, o que a gente tá fazendo? A gente tá compondo. Nós já temos material para lançar outro álbum. Tá?
já tem 10 músicas já prontas, né? Com letra já pronta também. Então, eu quero só lapidar alguns arranjos para a gente já, assim que puder, entrar em estúdio e já preparar esse material. E aí já fica pronto para show, para lançamento de single e tudo mais. Ou seja, recuperar esse tempo que a gente ficou e poder divulgar o disco, né? Tocar o We Will Never Rest, que a gente lançou em 2019, final de 2019, e pegou em cima da pandemia. E ficou, o nome ficou bem característico, o mal não descansou mesmo, né? Não deu folga para nós, e a gente não pôde divulgar isso, esse álbum ao vivo, né? Mas vai ser bacana, assim que a gente puder voltar, que a gente vai estar divulgando esse disco e mesclando músicas novas, e eu acho que vai ser bacana aí. Bacana, agora. Aí vai estar rico, né? Antes que eu me esqueça aqui, o nosso tempo tá quase esgotando aqui, porque a gente tem um tempinho aqui. Como é que é o do bagulho lá da briga lá, do quebra-quebra? Como é que você estava falando antes aqui? Como é que foi? O que rolou aí? Fala lá daquele show de 87 com o Comando. Isso, conta rapidinho lá como é que foi o esquema. Nós tocamos em 87. Em 87, lá no bairro São Gabriel, o show foi em cima de um caminhão, né? A gente fazia esses shows em cima de caminhões, né? E o show era de brita. Aí foi Comando Calça, pro Crow Voice, Túmulo de Ferro, que era o antigo... Depois eu vou lembrar o nome da banda. Bom, o que aconteceu? Rolou uma treta do pessoal com a polícia, entendeu? Aí a polícia invadiu o local. Naquela época, o pessoal saiu no braço mesmo, aí teve gás lacrimogêneo, aquela confusão do caramba. Mas acabou que aconteceu o rolê, entendeu? Aconteceu o rolê. E aí aquela levantada de poeira. Você apanhou, não? Você apanhou? Não, eu não apanhei, não. Eu consegui fugir, entendeu? Na época você corria mais, né? Escondido. Na época você corria mais. Eu corria mais. Se fosse hoje, eu tinha apanhado. Em 87 você corria mais, né? Você pegou aí, ó, vupo, mano. Eu fugi, mas o outro guitarrista tomou um spray de gás lacrimogêneo na cara e um tapão na nuca, né? Eu tomei só um tapão na orelha de um cano lá, mas tá bom. E o cara era da Rotan, que é como se fosse essa polícia mais bruta, né? Que a gente tem que pagar aí em outros lugares. O negócio era meio nervoso. Mas foi massa, foi um rolê muito legal. Sex Trash tava também. Tá. Né? Eu tinha uma. Nesse dia eu tava com uma camisa nas minhas costas, tinha a letra nossa que chamava Militares. Pra quê? A hora que o cano viu aquilo? Foi só uma que eu tomei. Longe. Nunca mais vai esquecer. Nunca mais esquecer. Nunca. A letra eu nunca mais esqueço. No Comando Causa eu canto ela até hoje. É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela disponibilidade de vocês. Vamos lá às considerações finais. Manu, tem alguma novidade aí para 2021 do Ganga? Fora a participação aqui legal aqui no festival? Cara, tem algumas lives aí, a do Resenhando, Rock and Roll. Tem algumas coisas confirmadas aí e outras que eu estou esperando liberar também. Rolou um festival na Inglaterra agora. Aí, né? Vai rolar um Rock'n Roll aí, né, cara? Vai, Bacana. E eu nem sei se eu podia ter falado, mas, pô, já soltei aqui. Eu tava falando com o Giovanni, Giovanni, que é o baixista do Teatro de Dana, vai estar apresentando um dos blocos aqui do festival. Vai estar com a gente. Legal. E tem outros festivais aí também que a gente está aguardando para poder divulgar. Estamos gravando um EP, vamos gravar um EP novo ainda esse ano aí, estamos compondo, o guitarrista chegou agora, então deixa o cara também trazer um pouco das referências dele, aclimatar, né? Mas já está quase tudo fechado, 5 sons. Então, em breve a gente lança aí. Queria só falar duas coisas muito rápidas. Eu vi o Sex Trash em cima de um caminhão lá em BH. Vocês estão falando dessa praça, eu não sei se era, mas acho que não, porque foi quando eu estava gravando o Rote. Então foi 88, acho que foi 89. Ou final de 88, agora não lembro. E quando eu conheci a galera do Offensor, eu conheci, eu não sei qual foi o integrante, se foi o Giovanni, cara. Agora eu tô assim, tava, né, pô, na Savassi, fim de noite, mamado com o Wagner, com os caras lá. Sabia nem meu nome mais. Mas eu lembro de ter conhecido alguém do Offensor que tinha acabado de brigar com Careca, cara. Depois você pergunta pra alguém isso aí. Foi ele? Acho que foi o Quaresma.
Vai ter um motivo que ele saiu da banda, eles quebraram o maxilar dele. Nossa. Aí ele ficou com problema pra cantar. É, antigamente... Cara, eu lembro disso, essa coisa ficou na minha cabeça, porque eu já curti o som, tinha fitinha com porco na capa e tal, e aí eu fui pra lá, tava lá, e a gente trocou essa ideia, e eu lembro dele chegar com o Wagner e falar, ah, briguei com o cara, dia tal, não sei o quê, eu acabei de brigar, uma coisa assim. Contou uma história, eu não lembro da cara dele destruída, não, mas eu lembro dele contar essa história que tinha acabado de rolar uma ingresia com era, careca. Deve ter sido a dele no dia foi punk. Bacana. Eu lembro de você lá nessa época. Luiz, considerações finais aí rapidinho pra gente, alguma novidade para 2021? Conta pra gente aí de novo. Tem lives ainda, né? Tem algumas apresentações que a gente vai fazer também nos festivais. Que estão gatilhados aí. Tem esse projeto para a gente gravar esse novo álbum, que já está bem avançado com a gravadora. A gente já fez o contato com eles. Basicamente isso aí que a gente tem até o final desse 2021, que está ainda incerto, né? Fala em relação à pandemia. Mas é isso. Bacana, bacana. Seja bem-vindo ao festival. Zaca, alguma novidade aí de vocês? Olha, Paulo, a gente é totalmente concentrado no disco novo, né? No quinto disco, nosso volume 5 vai estar aí para novembro, imagino que ele já esteja prensado com streaming, tudo acontecendo. Essa é a novidade, a gente está concentrado nisso, mergulhado nisso. Muito obrigado. E vem em breve. Alexandre? Bom, só falando, o Ofensa está aí desde 86 protestando, ninguém nunca vai nos calar. Infelizmente, as letras de 86 são atuais até hoje, eu falo infelizmente pelo lado do país, e todo mundo vai continuar vendo a gente no palco, vai continuar vendo a gente, e a gente com esse material que está saindo, e só digo o seguinte, saúde para todo mundo, força para todo mundo, que vai todo mundo precisar protestar mesmo, e nós vamos ter que partir para cima mesmo, o lance é esse, valeu. É isso aí. Valeu, beleza, pessoal, beleza mesmo, muito obrigado pela participação de vocês aqui, pela disponibilidade de vocês, muito legal. Manu, queria só fazer uma pergunta, quando entra algum integrante novo na banda, tem algum batizado com o cara? Cara... Não fala! Não, tipo assim, eu vou te falar, o cara, se ele passa pela sessão de conversa, eu te falo que ele tá treinado já, viu, velho, porque... Até ligar a guitarra, tem que escutar demais, viu, cara? É muita falação mesmo, justamente porque a gente já não... Eu defendo isso, inclusive, em casamento e tudo. Conhece tua mulher, irmão. Não fica nessa da paixão, não. Né? É um fala casamento. Quem você é mesmo, entrega o que, que você gosta, como é que é. A mulher também fala, porque aí dá certo. E música é a mesma coisa. Então a gente está... Você tem falado muito, sobretudo, como é que a banda funciona para, né, para não ter que chegar alguém... Por sorte, tá vindo um cara extremamente experiente aí, né? Mas eu falo assim, muitas vezes você tem que... O cara não tá no mesmo ritmo, né? Então, o Humberto tem sido muito fácil, porque ele é um cara do trecho já fez show com a gente, então sabe como é que é a banda. Mas sempre tem muita conversa, assim. Lidar com o Manuel Banda não é fácil, não. É, exatamente essa aí. Pessoal, muito obrigado pela presença de vocês. O pessoal que está ligado aqui no vídeo, se liguem no sorteio também, não deixem de comentar, compartilhar o vídeo. Quem não for inscrito no canal, se inscrever para poder participar do sorteio. Pessoal, muito obrigado pela participação de vocês. Vamos se cuidar aí, todo mundo. Vai ser um grande festival dia 22 de maio, às 20 horas, no canal YouTube da Metal no Vale, com essa galera aqui e com muito mais. Serão 16 bandas, grandes bandas de Minas Gerais, o melhor do rock mineiro em um só festival. Muito obrigado para vocês, pessoal. Metal no Vale, o rock do Vale e o rock de Minas Gerais rola aqui. Obrigado, pessoal. Se cuidem aí, hein? Saúde. Valeu. E cuidem dos seus. Valeu.